capable d'arrêter. Vamos. Medo de quê? Medo de quê? Não, já tá, já acabou, já chegou ele aqui. Olha lá pra cima. Olha lá, já desceu. Vambora. Vambora. Que foi? Já acabou, Bernardo, já acabou. Tá bom, nós não vamos mais nessa aqui não. Vamos lá, desce. Vamos fazer curva. Ah, não tá com medo, que isso? Aqui. Fazendo curva, vamos lá. Curva. Vamos, Bernardo. Vai. Senta, senta. Monge. Tu fez parar? Velocidade, Guilherme. Tá, vamos encontrar lá embaixo. Tá. Tá bom. Não freia não. Velocidade. Yeah.